finanças e com leite das crianças. Buscai primeiro o reino. Estenda sua mão para cá, querido Paulo Rogério, diga que o Senhor te abençoe em todos os seus caminhos e faça prosperar todas as tuas veredas, em nome do Senhor Jesus. Muito obrigado, meu irmão. Deus abençoe, família. Uma salva de palmas para Jesus, Paulo Rogério. Uma salva de palmas mais forte para o Senhor. Obrigado, querido.